Fala galera, beleza? Joia, firme, tranquilo. Galera, hoje nós vamos de TV, hein? LG 32LB 580B. Defeitinho, galera? Troquinha de LED. Olha só como é que tá a bichinha aqui, ó. Vou ligar aqui o nosso testador, tá em lâmpada em série, beleza? Liguei lá. Vou levantar ela aqui, ó o barulhinho, ó. Escutaram aí? Beleza, né? Aí, ó. LED, deixa eu apagar aqui. Ó. LED piscou. Olha a imagem aí, ó. Mas olha como é que tá, ó. Olha só. Onde era os difusor, ó. Que saiu. E ela tá, ó, tá vendo? Olha o defeitozinho aí, ó. Tá vendo? Então não deixar muito tempo pra não forçar, né? Não estragar. E bora lá. Bora soltar esse monte de... Vou ligar aqui de novo. Soltar os parafusos aqui, tirar o suporte, fazer as coisas. Vamos chegar lá nas barras, beleza? Bom, já com ela aberta aqui, galera, coloquei aqui, beleza? Quem precisar de alguma referência aí, ó. Vou deixar aqui mais colocadinho, beleza? Placa principal. Tá aí, ó. Beleza? Aqui embaixo aqui temos a plaquinha de Wi-Fi, né? Então agora vamos tirar aqui os alto-falantes, né? Tirar a placa aqui também. Deixar aqui no jeito pra gente poder virar ela aqui e trabalhar, né? Talvez nem precise tirar essa placa aqui, mas os alto-falantes eu vou tirar, porque ele tem essa proteção aqui, então quando eu virar aqui dá pra proteger as duas placas, beleza? E eu não vou fazer o teste nas barras de LED porque a gente viu como é que tava lá, né? Então eu não preciso tirar aqui pra gente medir as barras, beleza? Aí depois a gente já faz lá o complemento. Bom, já liberei toda a parte de cima aqui, galera. Tirei os dois alto-falantes, tirei aqui, né, a parte do comando, beleza? Para soltar essa gradinha aqui, ó, tem 1, 2, 3 parafusos, tá? E vai mais 1, 2, 3 aqui embaixo, beleza? Depois é só você pegar na lateralzinha dela aqui, ó, e devagarzinho você vem levantando e destravando ela aqui, ó, que tem umas travas aqui, ó, tá vendo? Ó, tem uma trava aqui e uma trava aqui, ó. Pronto, ó, pega com cuidadinho aqui, ó. Beleza? Já tirou. Agora vem a hora do medo, né? Tomar cuidado. Beleza? Caso com aqui. Já vou deixar ela destravada aqui bonitinho, mas antes eu vou soltar todos esses parafusos aqui para me retirar o display, né? O display não, a moldura, para a gente poder trabalhar no display, beleza? Bora lá. Removi já o aro aqui, galera. Tudo bacaninha. Agora já coloquei aqui os pedacinhos que eu uso aqui, né? De caderno para poder prender a V-com aqui. Para ficar mais retinha, não ficar dobrando, beleza? E bora remover essa tela aí com o maior cuidado. Bora lá. Galera, toma cuidado aqui, ó. Na hora de vocês forem remover essa tela. Aqui, ó, tem uma fita aqui. Que aqui vem uma V-com aqui, ó. Tá? Vem essa fita aqui também, ó. Ela é presa no aro embaixo. E aqui, ó, tem outra fita também que prende a V-com aqui. Então tem que tirar com muito cuidado isso aqui, pra gente remover a tela sem danificar o cofre aqui. Se danificar esses cofres laterais aqui, sente e chora. Beleza? Bora lá. Já removi a tela aqui, galera. Olha aí, ó. Tá todo mundo aqui, ó. Todo mundo solto, olha. Né? E algum desses LEDs aqui também devia estar impedindo ela de ligar. Mas bora aqui, eu vou terminar de tirar aqui, né? Colocar, a gente vai fazer uns testes aí nas barras para saber qual barra que tava ruim. Já removi as travinhas aqui, galera. Passar só uma dica aqui, ó, que essas travinhas aqui, pensa numas travinhas chatas, viu? São essas aqui, ó. Elas vão aqui, ó, nessa posição aqui, beleza? Aí essa travinha aqui, ó, ela vem pra frente, tá? Do lado de lá vocês vão ver. Vai ter essa perninha aqui, ó,
que vocês vão pegar e empurrar ela para frente. Ela já vai levantar as duas perninhas. Depois você só empurra ela para trás, faz o destravamento, beleza? Essa outra aqui, ó, a mesma coisa. Tem duas travinhas aqui, ó, e essas travinhas vão aqui, tá? Na unha mesmo aqui, você pega um ladinho aqui, pega do outro aqui e vira ela aqui, ela solta, beleza? Vão soltando, mas mesmo assim fazendo na unha, ó, elas estão ressecadas, tá vendo? Sempre vai quebrar uma, não tem muito o que fazer, tá? Bora lá testar nossas réguas. Vamos ver qual delas está com defeito. Bora lá, deixa eu só ajeitar aqui a ponteira certinho. Fazer aqui um mister. Aí. Ó. Eita. Vamos aí também. Deixa eu ajeitar esse trem aqui, que senão não vai. Gente que não lida muito com ponteira juntinha. Deixa eu fazer esse esqueminha aqui, peraí. Vamos ver se eu consigo fazer. É que essas ponteirinhas aqui é mais grossa do que a outra que eu tenho. Mas eu vou tentar aqui, calma aí. Eu acho que agora dá não. Vamos lá. Acho que agora vai. Ó, vou colocar aqui uma e a outra. Deixa eu só acertar essa ponta aqui. Aí. Ó, beleza. Alimentei aqui, ó. Ó quanto deu. 34,2. Acendeu toda. Vamos para a segunda. A segunda, ó. Olha para quanto foi lá. 28. Mas olha aí, ó. Tem um LED aqui queimado, ó. E a terceira também com um LED queimado, ó, marcando lá 29. Beleza? Então o que eu vou fazer? Eu vou tirar essa reguinha daqui, né? Pra gente colocar a nova. Tirar, limpar e pôr a nova, beleza? Então, bora lá. Vamos vir aqui, galera, olha, ó. Soltei tudo, tá? Essa capinha transparente aqui que vai aqui, ó, tem que tirar também, beleza? Porque a nossa vem com uma fita dupla face aqui, a gente encosta aqui, vai dar melhor contato, beleza? Vai dissipar melhor o calor do que com essa aqui, ó. E a dela ainda era original aí, ó. Fenolite. Beleza? Bora lá colocar ela no lugar. Beleza, barrinha já tudo no lugar, tudo bonitinho, galera. Aí, ó. Ficou bonitinho, beleza? Agora vamos fazer o teste aqui para saber quanto que a gente precisa para alimentar essa barrinha, beleza? Eu vou conectar aqui, ó. Devagar e sempre, né? Pra gente fazer aqui a nossa medição. Conectando, filho da mãe. Isso que não é tão longe uma da outra. Vamos lá, aqui, beleza, ó, conectei. Ó, 98,2 é o que a gente precisa aí, ó. Todas as barrinhas acendendo, beleza? Então a gente precisa de 98,2 volts pra gente poder trabalhar com ela, beleza? Olha aí. Então, bora lá. Agora montar tudo aqui de volta, já que tá tudo funcionando, né? Colocar a tela e medir lá na placa, beleza? Finalizada a montagem aqui, galera, já coloquei as placas, já coloquei aqui a placa interface, né, pra gente fazer a ligação, tudo bonitinho. Vamos ligar essa bichinha aqui agora, ver se tudo deu certo. Pegar o cabo aqui, vamos conectar o cabo. Beleza, vamos ligar aqui nosso testador, liguei. Maravilha, galera, ó, já acendeu os LED aí, hein? E a imagem, vamos ver como é que tá? Vamos puxar aqui devagarzinho, tomar cuidado para não cair. Imagem. Oh, imagem na tela. Aí sim, galera. Olha aí que beleza, hein? Só vou tirar um pouco que ela tá bem clara aqui. Vamos medir ali para ver quanto que ela tá consumindo, né? Deixa eu pegar o nosso testador aqui. Vamos ver quanto que ela tá puxando, porque a gente precisava era de 98, né? 98, vamos ver se a gente consegue. Deixa eu ver se eu consigo espetar a ponta aqui pra gente verificar. Uma,
Se não soltar a outra, 2. Aí, galera, aqui tá dando 79. Uai. Lá marcou. Ó, 79 aí, ó. Eu vou desligar ela. Desliguei. Calma aí. Deixa eu desligar por aqui, que às vezes ela entra lá no... Ó, zerou, né? Vou ligar. Vamos ver o pulso. Ó, pulso 107. 106, 107. Vamos ver se ela estabiliza. Ó, depois da imagem estabilizada, ó, ela caiu para 79, né? Então eu vou dar mais uma medida ali, ver se eu não medi errado, pra gente tirar esse tira-teima aí. Eu vou fazer aquela medição ali. Turma, tirando a prova aqui, ó. Olha lá. 98. Então não vou precisar nem baixar aqui a tensão, porque tá dando 78, né? Sinal que a tensão já tá baixa, já tá o suficiente. Aí bora lá. Conectei ela aqui novamente, galera, ó. Vou ligar. Vamos ver o pulso, ó. 106, ó. Ligou, né? Ela vai estabilizar, ó. Vai baixar. Baixou para 79,8. Então eu não vou nem mexer com parte de redução, porque já tá bem baixo, né? De 98 para arredondar 99 para 79 são 20, né? Então eu não vou nem mexer aqui. Bora montar ela aqui de novo pra gente fazer o teste final. Pronto, já tá aí montadinha, bonitinha, ó, todas as cores certinhas, sem nada aí na tela, galera, ó. Ficou bem top mesmo aí, né? Dá pra ser azul aí, dá pra pegar legal, beleza? Essa aí é a boxezinha de um cliente que eu já vou arrumar aqui também, que tá com problema aqui de entrar no YouTube, né? Mas tá top de linha, funcionando perfeitamente. Beleza, galera? Quem gostou desse vídeo aí, deixa aquele like, se inscreve aí no canal. Muito obrigado por ter assistido este vídeo aí e fui!